you still looking at me? Why you looking at me? Fala aí galera, Kaique do game, trazendo mais um vídeo pro canal. E galera, eu estou trazendo como fazer um esconderijo secreto, né, numa lareira. Então se vocês gostaram da ideia, já vão se inscrevendo aí embaixo, deixando o like. E bora pro tutorial. Galera, para vocês começarem aí, vocês têm que fazer um buraco de 4 por 6. Então ó, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza, galera? 4 por 6 aí. Desse jeito. Aí vocês completam aqui, né? Tudo certinho. Beleza. Quebrar aqui. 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 E aqui. Aí, galera, vocês fazem 3 de profundidade, beleza? Vou fazer aqui e já volto. Beleza, galera, tô quase terminando aqui. Voltar aqui e beleza, terminei. Então é 4 por 6 e 3 de profundidade, beleza? Agora vamos lá ver os blocos que vão precisar. Galera, os blocos que vocês vão precisar são bloco da sua preferência, tocha de redstone, pistão grudento, bloco da sua preferência, laje da sua preferência e rocha do Nether. Beleza? Galera, vocês colocam 2 blocos aqui, ó, afastado dos cantos, beleza? Aí, galera, vocês colocam 2 pistões grudentos virados para cima, desce aqui embaixo, tira esses 2 blocos, coloca 2 blocos aqui fora e coloca uma tocha de redstone aqui, ó. Ativou é porque tá pegando, beleza, galera? Se os seus ativarem aí é porque tá pegando. Agora, galera, vocês sobem aqui e colocam mais 2 pistões grudentos assim. Beleza? Ativou é porque tá dando certo. Agora vocês pegam a rocha do Nether e colocam uma aqui e uma aqui. Ela tem que ficar assim, ó, proporcional a esse pistão grudento aqui, beleza? Agora, galera, vocês pegam o bloco que vocês escolheram aí. Então vocês colocam aqui, galera, 1, 2. E desse lado também, ó, 1, 2. Aí vocês sobem aqui 3 blocos de altura. 1, 2, 3, beleza? E sobem aqui também, ó. 3, eu pus uma mais aqui. Aí vocês fecham aqui, ó. Beleza, galera, vai ficar assim a lareira. Aí, galera, vocês colocam laje aqui, ó. A laje que vocês escolheram. A laje é pra não deixar passar aqui, beleza, galera? Aí fica difícil deles saber que tem, se alguém seu amigo, e saber que tem uma passagem secreta. Agora vocês vêm aqui, deixa eu pôr de dia. Eita, os cachorros tá latindo aqui, galera. Agora, galera, vocês colocam aqui um pistão e mais um assim. Aqui desse lado a mesma coisa. Opa, quebrei aqui sem querer. Vou pôr o tijolo aqui mesmo. Um pistão. Opa, um pistão mais um assim. Beleza. Agora vocês quebram esse de trás aqui, ó. Beleza? Agora vamos tampar. Vocês colocam um bloco aqui e puxam 1, 2 e quebra esse daqui. Beleza, galera, essa parte aqui já tá basicamente quase pronta. Aí vai ficar assim, ó, beleza? Galera, agora vocês vão precisar de bloco de quartzo ou um bloco da sua preferência, qual você quiser, tocha de redstone, injetor, 2 isqueiros, repetidor de redstone e a própria redstone, né? Agora vocês têm que vamos tentar fazer esse bloco aqui funcionar. Agora vocês colocam aqui um bloco aqui. Opa, pus ao contrário. Aqui. Vocês colocam uma tocha de redstone aqui e colocam outra aqui. Beleza, ela vai apagar, ela tem que apagar. Agora vocês colocam um bloco aqui. Ela apagando, ela vai passar energia para esse bloco. Então vocês colocam a tocha aqui. Colocando a tocha aqui, vai ativar o pistão. Façam a mesma coisa desse lado. Coloca um bloco aqui e outro aqui. Aí, galera, vocês fazem a mesma coisa que vocês fizeram ali. Redstone aqui, aqui e aqui. Ativou, beleza. Agora vocês pegam o injetor. Vocês venham desse lado aqui de dentro. Ou é melhor vocês fazerem aqui assim, ó.
Põe um bloco aqui. Um aqui. Opa, quebrei ele sem querer, galera. Desculpe. Eu vou pôr aqui de novo e já volto. Beleza, galera, voltei aqui, eu pus aqui certinho. Então vocês vêm aqui e colocam o injetor aqui, ó, assim e assim. Aí vocês colocam o isqueiro dentro dele, ó. Um aqui. Desse lado também, beleza? Aí, galera, vocês pegam um repetidor aí. Coloca um aqui. Não. É um aqui e um aqui. Aí vocês puxam a redstone aqui. Aí vocês fazem 2 buracos aqui e colocam aqui, ó. Porque se eu colocasse a redstone normal, desse jeito aqui, ó, como que tava ali, ia conectar com esse bloco aqui, ó. Com o pistão aqui. Então eu faço assim, ó. Quebrem um bloco aqui e colocam para ligar aqui, beleza? Agora, galera, vamos precisar dos seguintes blocos: tijolos ou um bloco da sua preferência aí, laje da sua preferência, um bloco qualquer aí que você quiser, tocha de redstone e uma alavanca. Aí, galera, vocês colocam 2 alavancas aqui para ver se tá pegando. Beleza, ligue ela aqui e deixa ligado. Beleza, tá pegando aqui. Agora vocês colocam uma alavanca aqui, ó, bem aqui, e ativa e vê se tá pegando. Beleza, aqui já abriu, ó. Vocês estão vendo que aqui já abriu. Aí, galera, vocês colocam aqui o bloco da sua preferência que vocês escolheram aí, né? 2 aqui, a laje aqui em cima, puxa a laje aqui, quebra aqui e beleza, ficou assim basicamente, galera. Ah, esqueci de quebrar os blocos aqui, né? Se vocês quiserem fazer mais pra baixo aqui, pode fazer, galera. Eu vou fazer nesse daqui, tá bom assim, ó, beleza? Daí, galera, vamos esconder o sistema aqui, beleza? Gente, coloca um bloco aqui, peraí, aqui, beleza? Coloca um aqui, agacha, vem 2 pra cá, agacha, coloca um, agacha, coloca um aqui, abaixa aqui. Beleza, galera, tampei tudo aqui. Agora vocês marcam essa parte aqui, ó, esse bloco que eu não tampei aqui, ó, que fica a alavanca aqui, ó, pra gente desativar e ativar. Marca ela. Aí, galera, vocês sai daqui, Creeper. Vou tampar aqui fora primeiro, né? Tampar de bloco mesmo aqui, ó. Sai, Creeper, tá atrapalhando. Tampar aqui, desse lado aqui também. Aí, galera, toma um bloco, conta nesse bloco aqui e coloca um bloco aqui e tira esse. Aqui vocês colocam a alavanca, ó. Vamos fazer a ligação aqui atrás agora. Aqui, quebra 2 blocos aqui, colocam tocha aqui. Daí vocês quebram essa alavanca aqui, ó. Não vamos precisar mais dela. Daí vocês colocam um bloco aqui, beleza? E colocam uma tocha aqui. Vocês podem ver que ativou ali. Então deixa eu fechar aqui, né? Fechar aqui. Deixa eu fechar. Beleza, fechei. Aí vocês puxam o redstone aqui. Vocês estão vendo que ligou esse bloco aqui, ó. Vou até quebrar ele aqui, ó. Podem ver que ligou, né? Então vocês vêm aqui, fecham ele de novo, marcam ele aí certinho, né? Não vai esquecer. E colocam a alavanca aqui. Aqui, essa alavanca vai ativar tudo aqui. Então aqui eu posso ativar. Fechei, beleza, fui embora. Aí quando eu quiser entrar, é só eu ativar aqui. E para ninguém entrar, ativo aqui. Beleza, galera? Então o tutorial foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais tutoriais como esse, é só comentar aí abaixo. E não esquece de deixar o like. Deixa o like aí embaixo. Se inscreve se ainda não for inscrito. E é nóis, valeu e tchau. Fui!